Zelândia. Estamos aí. Como vai a senhora? Pode entrar. Tudo bom? Pode entrar, pode entrar, pode se acomodar, né? Tudo bom? Muito feliz com isso. Tudo bem. Então vamos entrando, se acomodem aqui, né? Eu vou providenciar um cafezinho pra vocês. Salve o almirante João Cândido, a injustiça vai sucumbir. Baixada Fluminense, São João de Meriti. Misericórdia, coragem, ainda pulsam no coração. Temos nosso monumento. O poder se apresenta com mais incompreensão.